Igreja amada, Jesus Cristo está presente. Você pode estar ciente que o fogo vai pegar. Esse trabalho, essa obra não é nossa. É impossível que não possa Jesus Cristo operar. Onde estiver dois ou três reunidos falando do Pai querido, do outro celestial. Jesus falou, ali estarei no meio. E é por isso que eu creio, Ele hoje vai falar. Muitas vezes ela é dura, mas também salva e cura, porque Jesus é amor. O meu Jesus lá do céu foi enviado para espiar o pecado desses povos e nações. Ele é um caminho para todos os que creem, e ele obedecer vai dar a salvação. Ele é grande e poderoso, até o mundo pode ver. Ele operou maravilhas no passado e hoje está do nosso lado para mostrar seu poder. Só meu Jesus, Ele é o Deus de confiança. Ele é a paz e a esperança para o povo sofredor. Ele é o doutor de qualquer